gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta ao meu canal. Para quem não me conhece, eu sou a Luciana e no vídeo de hoje eu vou estar acendendo a minha lareira. É a primeira vez que a gente vai acender, então eu comprei algumas coisas, vou mostrar aqui pra vocês e vamos ver se dá certo. E, gente, desde já eu peço pra vocês que se inscrevam no canal, curte, compartilha, comenta. Vamos dar uma força aí pra esse canal crescer. Vamos lá? Bom, gente, aqui, ó, eu tenho algumas coisas que eu comprei pra lareira, tá? Eu comprei tudo pela Amazon, pelo site da Amazon. Menos a lenha, tá? Essa daqui eu tinha comprado na Home Depot. E essa daqui eu comprei agora na 7-Eleven, que eu fiquei com medo de não dar. Aí nós temos aqui esse produto pra ajudar a acender. E aqui nessa caixa a gente tem aquela tela que você coloca na frente da lareira pra não voar brasa. A bandeja. E essa caixa eu também vou abrir aqui, que são as garrinhas que seguram a lenha. Bom, eu vou abrir e já mostro pra vocês. Até daqui a pouco. Bom, gente, ficou assim, ó. A gente colocou tudo ali direitinho, a bandeja, as garrinhas ali segurando a lenha. Adorei, gente, a tela. Aí aqui o kitzinho. Eu coloquei os bichinhos pra cá porque eu fiquei com medo, sei lá, de derreter. Tô com medo de derreter esse daqui verde também. Acho que eu vou subir ele. E é isso, agora a gente vai reunir a família pro evento, né? Acender a lareira pela primeira vez. Bom, gente, eu desliguei o ar aqui, ó. A temperatura da casa tá 21. E eu desliguei porque eu fiquei com medo da casa ficar muito quente. Lá fora tá -1 a sensação térmica, tá? Por isso que a gente decidiu acender a lareira hoje, porque tá bem friozinho. Vou só um pouquinho de... Jogar o produtinho aqui. Esse produto aqui é... Amor, tem que abrir em cima, hein? Ó, lá em cima. Peraí, deixa eu mostrar. Peraí, Cadê? Eu não tô com o meu celular aqui pra iluminar. não sei se dá pra mostrar. Pega o meu celular. Mas lá em ali, ó. Lá em cima. Abre, né? E o medo é quando abrir sair vários insetos, né? Não sei. vai sair porque... É inverno, né? Ó, também, mas... Peraí. tem um alçapão. Olha lá. Aí deu pra filmar. E agora a gente vai abrir pra poder colocar fogo. Leva isso aqui bem pra lá. Peraí, deixa eu sair de perto. Vai. Ih. Calma que vai. Xiii. Ele é tipo Ai, um óleo pegou. também, né? Aí tá pegando. Ai, gente, que emoção. Nossa lareira. Aí, agora vai, hein? Bom, você abriu lá em cima? Ah, Ai, meu Deus, corre. ai, caramba, agora. Comprei até um extintor, gente, já pro caso de... Abriu?
Abrir. Bom, Ok. Ok? É tipo De qualquer forma, eu comprei até um extintor, gente. Já deixei aqui, ó. Né? Por via das dúvidas, né? A gente não sabia o que ia acontecer. Ah, gente, mas é isso. Agora a gente vai curtir aqui, ó. Se aquecer. Maravilha. Segunda tentativa. Apagou. Tu fez isso aqui, mano? Você quer aqueles que explodem pra explodir no YouTube lá? Você viu, mano? Amor, tá no YouTube, tá bom. Aí, ó. Opa! Gente, a primeira tentativa apagou. Então agora a gente colocou mais produto, ó. Agora parece que vai. Agora, vai. A lareira é top, hein? Porque, ó. Agora eu vou colocar aqui um vídeo cacetado. Ai, que delícia! Tirando a lazer, hein, Vivi? Gente, agora foi, ó. Pegou de verdade. E é uma delícia. Muito, muito gostoso, gente. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E agora a gente vai ficar aqui curtindo esse quentinho da lareira. Beijos, fiquem com Deus.